O castigo da natureza não conhece piedade. Apenas os dignos herdam a terra prometida. Nas terras esquecidas do Quênia, onde o sol devora a esperança como fogo ancestral, algo sinistro desperta. 7 batalhas épicas pela sobrevivência aguardam aqueles corajosos o suficiente para testemunhar o impensável. Leões enfrentam a seca que mata em silêncio, como fantasmas sedentos vagando por um cemitério de ossos. Chitas dançam com tempestades que rugem mais alto que seus próprios corações acelerados pela morte iminente. Leopardos deslizam pela névoa como sombras vivas, carregando segredos que nem mesmo a escuridão ousa revelar. Hienas riem de um desespero que ecoa pelos vales como lamentos de almas perdidas na eternidade. Crocodilos emergem das enchentes como dragões primordiais, trazendo consigo o terror das profundezas esquecidas. Cães selvagens atravessam salinas que queimam como o próprio inferno, deixando rastros de agonia no vento. Chacais desafiam o calor que mata lentamente, como uma maldição sussurrada pelos ventos do deserto. Apenas os mais corajosos conseguirão suportar o que está por vir nesta jornada ao coração sombrio da natureza. Prepare-se para testemunhar segredos que a savana guardou por milhares de anos em silêncio mortal. No Quênia, a linha entre vida e morte é tão fina quanto o fio de uma teia de aranha. E hoje, você descobrirá que nem mesmo os predadores mais ferozes escapam do terror que habita estas terras. Quênia. Predadores na batalha épica pela sobrevivência. Coração do Quênia. Leões e a seca letal. No coração pulsante do Quênia, onde a terra grita de sede há 120 dias sem chuva, o sol castiga sem piedade, transformando a savana num cemitério de sonhos desfeitos em pó vermelho. Aqui, onde outrora rios cantavam melodias de vida, restam apenas cicatrizes secas como feridas abertas. Os leões, reis coroados pela própria natureza, vagam como espectros dourados em busca da salvação líquida. Estudos revelam que apenas 15% dos felinos sobrevivem às secas desta magnitude apocalíptica.
Suas jubas tremulam no vento quente como bandeiras de guerra tremulando. Antes da batalha final, cada passo ressoa no solo rachado, como tambores anunciando a chegada de uma tempestade de desesperança. O silêncio que precede o rugido é mais aterrorizante que 1000 gritos ecoando pela noite sem fim. Pois quando a água some, até mesmo os reis se tornam mendigos implorando por uma gota de misericórdia. As poças restantes brilham como miragens enganosas, prometendo vida onde só existe a sombra da morte. Mas é nos momentos mais sombrios que a verdadeira natureza dos predadores se revela em toda a sua glória. O primeiro rugido corta o ar como uma lâmina afiada, anunciando que a batalha pela sobrevivência começou. Porque no reino dos leões, a sede não é apenas fome, é uma maldição que transforma reis em fantasmas. E quando as estrelas testemunham sua luta, até mesmo o céu parece conter a respiração de terror. Pois há segredos enterrados nesta terra seca que nem mesmo os mais antigos leões ousam recordar. Segredos que sussurram nas sombras, prometendo que a verdadeira batalha ainda nem sequer começou. As pegadas na areia contam histórias de reis que um dia foram deuses, agora reduzidos a mendigos sedentos. E no final, quando o último rugido ecoar pelo vale, você entenderá que a sede mata mais que qualquer presa.
Porque no Quênia, até mesmo os reis sangram quando a terra decide cobrar o preço da sobrevivência. Vento do Quênia. Cheetahs contra o rugido da tempestade. Quando nuvens negras engolem o horizonte como uma boca gigantesca devorando a luz do mundo, o vento sussurra segredos sombrios que fazem até mesmo as cheetahs mais velozes tremerem. De pavor ancestral, estas criaturas de velocidade impossível, capazes de alcançar 120 km por hora em segundos. Agora enfrentam uma tempestade que ruge mais alto que seus próprios corações, batendo no ritmo do desespero. Menos de 2% dos grandes felinos conseguem sobreviver a ventos de 200 km por hora. Suas manchas douradas se misturam com as sombras dançantes como fantasmas correndo em círculos infinitos. O rugido do vento ecoa pelos vales como lamentos de almas perdidas, vagando pela eternidade sem paz. Cada rajada carrega consigo o cheiro da morte que se aproxima como uma maldição sussurrada pelo tempo. As cheetahs sentem o terror primitivo, que habita no fundo de seus ossos como uma lembrança ancestral. Pois há algo na tempestade que desperta memórias de catástrofes antigas, enterradas no DNA do medo. Elas dançam com o vento, como se soubessem que esta pode ser sua última dança antes do fim.
Seus olhos amarelos brilham na escuridão, como faróis guiando navios perdidos em mares de desespero infinito. E quando os raios cortam o céu, como garras de titãs furiosos, o silêncio que segue é ensurdecedor. Porque no olho da tempestade, até mesmo os predadores mais rápidos descobrem que não há escape. As pegadas que deixam na lama contam histórias de velocidade, confrontando forças que transcendem a natureza. Pois quando o vento para de soprar, o que resta é um silêncio que sussurra segredos sobre o fim. E nas sombras que se movem entre os relâmpagos, algo observa com olhos que nunca piscam. Algo que conhece o verdadeiro significado do terror e aguarda pacientemente sua hora de despertar completamente. Porque no Quênia, até mesmo a velocidade da luz não é suficiente para fugir de certas maldições. Aberdares, leopardos na neblina misteriosa. A névoa dos vales de Aberdares desce como um sudário fantasmagórico, cobrindo segredos que dormem há milênios. Aqui, onde a visibilidade não passa de 3 metros, os leopardos se movem, como sombras vivas em pesadelo. Seus olhos verdes perfuram a escuridão como lanternas de almas perdidas, procurando caminho para casa.
Neblina carrega sussurros de predadores antigos que um dia caminharam por estes mesmos trilhos assombrados. Estudos confirmam que leopardos conseguem caçar com apenas 10% da visibilidade normal dos felinos. Cada pegada silenciosa ressoa como batidas de coração de fantasmas que recusam a aceitar a morte. O ar denso sufoca sons e movimentos, criando um mundo onde apenas os mais adaptados conseguem sobreviver. Suas manchas se misturam perfeitamente com as sombras dançantes que parecem ter vida própria na névoa. Pois há algo na neblina que transforma predadores comuns em criaturas, de pesadelos antigos e esquecidos. O silêncio é quebrado apenas pelo som de galhos, estalando sob patas que não deveriam fazer ruído. Cada respiração na névoa densa soa como suspiros de espíritos aprisionados entre os mundos dos vivos. Os leopardos sentem a presença de algo maior, observando seus movimentos através da cortina de vapor. Porque nos vales de Aberdares, a caça se torna uma dança macabra entre predador e presas invisíveis. E quando a névoa finalmente se dissipa, revela rastros que não deveriam existir na lógica natural. Rastros que contam histórias de caçadas que transcendem o reino dos vivos e adentram.
territórios proibidos, pois há leopardos nestas montanhas que caçam há muito mais tempo do que deveriam estar vivos. E seus rugidos ecoam pela névoa como chamados de criaturas que habitam entre a vida e morte. No final, quando o sol atravessa a neblina, as sombras que permanecem sussurram verdades aterrorizantes sobre a eternidade. Porque em Aberdares, nem mesmo a morte consegue silenciar completamente o rugido dos predadores eternos. Amboseli, hienas e as poças de esperança. Em Amboseli, onde as poças brilham como olhos de fantasmas, piscando na escuridão da desesperança. As hienas se reúnem em círculos que lembram rituais antigos, de criaturas que conhecem segredos sombrios. Sua risada ecoa pelos vales como gargalhadas de demônios, celebrando a chegada de uma nova era. Cada gota de água restante vale mais que ouro, mais que vida, mais que as almas perdidas no deserto. Pesquisas mostram que hienas conseguem detectar água a uma distância de até 15 quilômetros de distância. Elas formam matilhas que obedecem a leis mais antigas que a própria civilização, escritas em sangue. O barro seco racha sob suas patas, como ossos quebrando em cerimônias macabras de tempos esquecidos. Seus olhos brilham na escuridão com uma inteligência que vai além da compreensão dos mortais comuns.
pois há algo na risada das hienas que desperta memórias primitivas de medos ancestrais enterrados. A água escassa reflete não apenas seus rostos, mas sombras de criaturas que não deveriam existir. Cada gole é uma vitória contra forças invisíveis que conspiram para drenar toda a vida desta terra. O som de patas na lama ecoa como batidas de coração de uma criatura gigantesca dormindo. E quando a última gota desaparece, o silêncio que segue carrega promessas de retribuição cósmica inevitável. Porque as hienas conhecem segredos sobre a sede que nem mesmo os xamãs mais antigos ousam pronunciar. Elas riem porque sabem que a verdadeira batalha não é pela água, mas por algo muito mais precioso. Algo que brilha nos olhos de quem já morreu de sede, mas continua caminhando pela eternidade. E nos reflexos das poças secas, imagens de hienas que riram pela última vez há décadas ainda ecoam. No final, quando as estrelas testemunham sua sede, até mesmo o céu derrama lágrimas de compaixão infinita. Porque em Amboseli, a risada das hienas é, na verdade, o choro de almas que perderam a esperança. Tana, crocodilos na fúria das enchentes. Quando as águas do Tana transbordam como lágrimas de gigantes furiosos derramando, irá milenar sobre terra.
Os crocodilos emergem das profundezas como dragões primordiais, despertando de sonos que duraram éons inteiros. Suas escamas brilham na correnteza, como armaduras forjadas nas forjas do próprio inferno ancestral e esquecido. Correntes que engoliriam elefantes inteiros se tornam playground para estes mestres das águas turbulentas, imortais. Estudos revelam que crocodilos conseguem permanecer submersos por até 2 horas sem uma única respiração. Seus olhos emergem da água como periscópios de submarinos fantasmas navegando em mares de sangue. A enchente carrega consigo odores de morte e decomposição, que despertam instintos predatórios mais antigos. Cada movimento na água cria ondas que sussurram histórias de presas que nunca voltaram à superfície. Pois há algo nas enchentes que transforma rios pacíficos em portais para dimensões de terror aquático. O rugido da correnteza ecoa como vozes de vítimas antigas, clamando por vingança desde profundezas infinitas. Crocodilos sentem vibrações que viajam pela água como mensagens codificadas de predadores há muito mortos. Suas mandíbulas se fecham com força de 2 toneladas por centímetro quadrado, esmagando ossos como papel. E quando mergulham nas profundezas, levam consigo segredos que nem mesmo as águas ousam revelar. Porque no rio Tana, a paciência dos crocodilos transcende o tempo linear e adentra territórios da eternidade.
Eles aguardam na escuridão aquática como sentinelas guardiões de portais que nunca deveriam ser abertos. E nas bolhas que sobem à tona, ecoam os últimos suspiros de criaturas que desceram, mas nunca voltaram. As enchentes eventualmente recuam, mas deixam para trás mais do que lama e destroços na margem. Deixam marcas de garras que não pertencem a nenhuma espécie conhecida pela ciência moderna ou antiga. No final, o rio volta ao normal. Mas os crocodilos continuam observando com olhos que nunca esquecem. Salinas. Cães selvagens nas salinas implacáveis. Sob o sol abrasador das salinas, onde o sal cristaliza como lágrimas de anjos caídos em desgraça. Os cães selvagens se movem em matilhas que obedecem a códigos mais antigos que qualquer lei humana. Suas pegadas no sal deixam rastros que brilham como pegadas de espíritos caminhando rumo ao além. O calor reflete nas planícies brancas como espelhos do inferno mostrando visões de apocalipse iminente. Pesquisas comprovam que cães selvagens mantêm 90% de eficácia, mesmo em temperaturas de 50 graus. Seus uivos ecoam pelas salinas como coros de almas perdidas, cantando lamentos de desesperança eterna. Cada grão de sal sob suas patas
corta como fragmentos de vidro, lembrando-os do preço da sobrevivência. O ar trêmula com ondas de calor que distorcem a realidade, criando miragens de oásis inexistentes. Pois há algo nas salinas que transforma a sede comum em obsessão, que consome a sanidade gradualmente. Seus olhos amarelos brilham como faróis, guiando caravanas perdidas através de desertos de desespero infinito. Disciplina da matilha se torna ritual de sobrevivência que transcende instinto e adentra territórios místicos. Cada passo sincronizado ressoa como batidas de tambor, anunciando a chegada de uma procissão funerária. E quando o horizonte se dissolve em ondas de calor, fronteiras entre real e imaginário começam a desmoronar. Porque nas salinas, até mesmo os predadores mais organizados descobrem que ordem pode ser forma de loucura. Eles seguem trilhas invisíveis que apenas seus ancestrais fantasmagóricos conseguem enxergar nas brumas quentes. E nos cristais de sal que deixam para trás, ficam impressas memórias de matilhas que nunca encontraram. O oásis que procuram existe apenas nas visões compartilhadas por mentes conectadas pela sede comum. Quando finalmente encontram água, descobrem que algumas sedes nunca podem ser verdadeiramente saciadas na vida. No final, as salinas guardam pegadas de cães que continuam correndo muito depois de seus corpos pararem.
purgatório, chacais e o inferno de calor. No sopro ardente do meio-dia, onde o ar queima pulmões como fogo líquido derramado pelos deuses. Os chacais vagam pelo purgatório terrestre como almas condenadas, procurando redenção que nunca chegará. Suas sombras se estendem pelo chão como dedos esqueléticos, agarrando desesperadamente a terra rachada de sede. Calor de 55 graus transforma cada respiração em agonia, que corta como lâminas afiadas. Estudos revelam que chacais conseguem sobreviver perdendo até 80% da água corporal sem morrer. Seus uivos cortam o ar superaquecido como lamentos de espíritos presos entre mundos. Implorando por paz. A miragem dança no horizonte como demônios, zombando do desespero daqueles que ousam desafiar o inferno. Cada passo na areia escaldante deixa marcas que fumegam como pegadas de criaturas saídas das chamas. Pois há algo no calor extremo que desperta memórias de punições eternas escritas nos genes do medo. O silêncio do deserto é quebrado apenas por sussurros do vento, carregando promessas de morte iminente. Chacais sentem a presença de algo maior observando seu sofrimento com prazer sádico e infinito.
Suas línguas pendem como bandeiras brancas de rendição, tremulando no vento quente da desesperança total. E quando a sombra finalmente chega, traz consigo não alívio, mas visões de horrores ainda por vir. Porque no purgatório do calor, até mesmo a morte se torna luxo que nem todos conseguem pagar. Eles procuram refúgio em sombras que se movem independente de objetos que deveriam projetá-las naturalmente. E nos ossos branqueados pelo sol, ecoam histórias de chacais que procuram sombra há décadas inteiras. O inferno não é um lugar distante, mas uma realidade que caminha ao lado de quem ousa desafiar. Quando o sol finalmente se põe, as sombras que permanecem sussurram verdades sobre a eternidade do sofrimento. No final, os chacais descobrem que algumas batalhas pela sobrevivência duram muito além da vida física. Sobrevivência no Quênia. O castigo da natureza não conhece piedade. Nas terras esquecidas do Quênia, onde 7 batalhas épicas ecoam pela eternidade como lamentos ancestrais, você testemunhou segredos que a savana guardou por milhares de anos em silêncio mortal e assombrado. Leões que vencem a sede tornando-se fantasmas sedentos, vagando por cemitérios de ossos branqueados pelo sol. Chitas que dançam com tempestades, descobrindo que nem velocidade da luz escapa de certas maldições naturais. Leopardos que caçam na névoa como sombras vivas, carregando segredos que nem escuridão ousa revelar. Hienas que riem de desespero enquanto suas gargalhadas ecoam como choros de almas perdidas pela eternidade. Crocodilos que emergem das enchentes como dragões guardiões de portais que nunca deveriam ser abertos. Cães selvagens que atravessam salinas seguindo trilhas invisíveis que apenas ancestrais fantasmagóricos conseguem enxergar completamente. Chacais que desafiam o inferno descobrindo que algumas batalhas pela sobrevivência transcendem a vida física. Pois no Quênia, a linha entre vida e morte é mais fina que fio de teia de aranha. E predadores que você conheceu hoje continuam suas batalhas muito além do que olhos mortais conseguem.
nas sombras que dançam ao entardecer, ecoam rugidos de criaturas que nunca aceitaram a derrota final. Porque a verdadeira batalha épica pela sobrevivência não termina quando o coração para de bater. Ela continua ecoando pela savana como lembrança eterna de que alguns espíritos nunca descansam em paz.